Repare bem, repare bem. Quanto é que deve ser a tarifa de energia elétrica num país como o nosso? Deve ser custo de produção, remuneração do imobilizado, do investimento, amortização, né, da depreciação e lucro, em linha com os competidores internacionais, se os houver. Em setores não concorrenciais, é preciso ser um preço administrado pelo governo, porém, em cima de uma planilha de custos, transparentemente validada pelo mercado. E aí eu gosto dessa crítica, o mercado cumpre um papel muito relevante. Tudo bem. Agora vem o seu Pedro Parente, barra Michel Temer, com licença da má palavra, né? E faz assim, o Brasil deixa 40%, quase 35% da sua capacidade de refino ociosos, as fábricas paradas, vende petróleo bruto barato, em real, em dólar, claro, e compra gasolina, óleo diesel, lubrificante do estrangeiro. E, ao invés de cotar 80% do petróleo do Brasil, do insumo petróleo, ainda é nacional, produzido em real, ainda que tenha custos incorrentes de câmbio por algumas coisas, de royalties que a gente não tem, fretes, etc. Parte substantiva é assim. Então, na prática, o barril de petróleo da Petrobras, impostos, inclusive, dá 33 dólares. O que é que o seu Pedro Parente está fazendo? Cobrando 75 dólares, porque está referindo o preço, não a custo nacional, mas a preço especulativo do mercado de petróleo de Roterdã, do circuito internacional. Que isso? Aí vem uma depreciação cambial, que está ocorrendo, eu quis brincar, mas ela está ocorrendo por uma razão. O Brasil, contra o que eu andei falando nesses últimos 12 anos, infelizmente para amigos, agora para adversários, o Brasil está perdendo uma janela de oportunidade de ouro, que foi, em 2008, para esconjurar a crise, os americanos trouxeram a taxa de juros dele, que é baliza para o mundo, para zero negativa. Então, nós estamos há 10 anos com a taxa de juros no mundo a zero negativa e esses pilantras aqui do Brasil dizendo que a nossa taxa de juros tem que ficar alta. Por quê? Porque a inflação é alta. Porque mas juro, meu irmão, parece que você não ouviu o que eu falei. Juros só funciona contra a inflação se o componente inflacionário for excesso de demanda. Também ninguém precisa ser economista para entender. Sim. Minha base produtiva é capaz de produzir 100 e o meu povo tem renda mais crédito na praça capaz de comprar 120. Aí você tem o que a economia chama de hiato de produto, dá-se uma espécie de leilão, o preço sobe, tira os 20 mais pobres e acomoda o negócio. Aqui, isso é o bicho eu conheço, eu fui ministro da Fazenda, ou havia hiato de produto, porque nós estávamos com 100% de capacidade instalada ocupados, trabalhando a 3 turnos, e havia ágio quando eu assumi o real. E aí só tinha uma saída, choque de oferta, ou então íamos perder o real das mesmas doenças que mataram lá atrás o cruzado. Eu tenho essa honra de ter ajudado o Brasil a enfrentar isso pelo caminho oposto dessa mistificação que está destruindo nossa pátria. Pois bem, hoje, meu irmão, minha irmã querida, hoje 30% da capacidade instalada da indústria brasileira estão ociosos. Então não tem sobredemanda. Não adianta encarecer o crédito, porque não é por demanda excessiva que a economia brasileira teve momentos de tensão inflacionária. É só ver o que está acontecendo. O governo subiu energia 70%, subiu o botijão de gás de cozinha uns 90% nas costas do povo. Empurramos 1 milhão e 400 mil famílias para voltar a usar álcool e lenha na cozinha. O governo brasileiro empurrou essa política de combustível que sobe de 2 e pouco para R$ 5 a gasolina na bomba, que é insumo para os taxistas, e a inflação é 2,56. Por que a inflação é 2,56? Porque a economia está indo para o vinagre. Quer entender qual é a minha coerência? É falar aquilo que a minha convicção e a minha consciência e o meu patrão merecem que eu fale. E meu patrão não são as corporações. O meu patrão não são os grupos de interesse. O meu patrão é o povo brasileiro. Isso é simples de entender. Então, se vocês dizem, qual é a coerência do Ciro? Por que o Ciro ajudou a fazer o plano real? Ô, Jéssica, a Bahia já cobra o menor ICMS para gás de cozinha, cobra um dos menores ICMS para diesel. O que nós temos que perguntar é por que o governo federal dobrou, isso mesmo que você ouviu, dobrou o ICMS, o PIS/COFINS de combustível. Esse presidente que está aí, quando entrou, ele dobrou, aumentou 100%.
Temos que perguntar ao governo federal por que a refinaria da Bahia e as outras refinarias só estão operando a 50% da sua capacidade. O que o governo federal quer, ao invés de produzir diesel e combustível no Brasil, quer importando, vinculando o preço do combustível ao dólar? Que política desastrosa é essa de preços da Petrobras? Em 2 anos, Jéssica, em 2 anos, foram 239 reajustes. Quando Dilma estava no governo, a gasolina era R$ 2,60. Hoje a gasolina é R$ 5,00. O que justifica isso? Olha, então é preciso que o governo federal assuma suas responsabilidades antes de transferir para o Estado. Uma das maneiras de destruir um país é abrir mão de suas riquezas. We economic hitmen really have been the ones responsible for creating this first truly global empire. And we work many different ways. But perhaps the most common is that we will identify a country that has resources our corporations covet, like oil, and then arrange a huge loan to that country from the World Bank or one of its sister organizations. But the money never actually goes to the country. Instead, it goes to our big corporations to build infrastructure projects in that country, power plants, industrial parks, ports, things that benefit a few rich people in that country, in addition to our corporations, but really don't help the majority of the people at all. However, those people, the whole country is left holding a huge debt. It's such a big debt they can't repay it, and that's part of the plan, that they can't repay it. And so at some point, we economic hitmen go back to them and say, listen, you lost a lot of money, can't pay your debt, so sell your oil real cheap to our oil companies. Allow us to build a military base in your country, or send troops in support of ours to someplace in the world like Iraq, or vote with us on the next UN vote. To have their electric utility company privatized and their water and sewage system privatized and sold to U.S. corporations or other multinational corporations. So there was that whole mushrooming thing, and it's so typical of the way the IMF and the World Bank work. That you put a country in debt, it's such a big debt it can't pay it, and then you offer to refinance that debt and pay even more interest. And you demand this quid pro quo, which you call a conditionality or good governance, which means basically that they've got to sell off their resources, including many of their social services, their utility companies, their school systems sometimes, their penal systems, their insurance systems, to foreign corporations. So it's a double, triple, quadruple whammy. The precedent for economic hitmen really began back in the early 50s, when democratically elected Mossadegh, who was elected in Iran, he was considered to be the hope for democracy in the Middle East and around the world. He was Time Magazine's Man of the Year. But one of the things that he'd run on and began to implement was the idea that foreign oil companies needed to pay the Iranian people a lot more for the oil that they were taking out of Iran. The Iranian people should benefit from their own oil. Strange policy. We didn't like that, of course. But we were afraid to do what we normally were doing, which was to send in the military. Instead, we sent in one CIA agent, Kermit Roosevelt, Teddy Roosevelt's relative. And Kermit went in with a few million dollars and was very, very effective and efficient. And in a short amount of time, he managed to get Mossadegh overthrown and brought in the Shah of Iran to replace him, who always was favorable to oil. And it was extremely effective. Overflow Tehran. Army officers shout that Mossadegh has surrendered and his regime as virtual dictator of Iran is ended. Pictures of the Shah are paraded through the streets as sentiment reverses. The Shah is welcomed home. So back here in the United States, in Washington, people looked around and said, wow, that was easy and cheap. So this established a whole new way of manipulating countries, of creating empire. The only problem with Roosevelt was that he was a card-carrying CIA agent, and had he been caught, the ramifications could have been pretty serious. So very quickly at that point, the decision was made to use private consultants to channel the money through the World Bank or the IMF or one of the other such agencies, to bring in people like me who worked for private companies, so that if we got caught, there would be no governmental ramifications.
When Arbenz became president of Guatemala, the country was very much under the thumbs of United Fruit Company, the big international corporations. And Arbenz ran on the sticker that says, you know, we want to get the land back to the people. And once he took power, he was implementing policies that would do exactly that, give land rights back to the people. United Fruit didn't like that very much. And so they hired a public relations firm, launched a huge campaign in the United States to convince the United States, the people, the citizens of the United States, and the press of the United States, and the Congress of the United States, that Arbenz was a Soviet puppet, and that if we allowed him to stay in power, the Soviets would have a foothold in this hemisphere. And that at that point in time was a huge fear on everybody's mind, the Red Terror, the Communist Terror. And so, to make a long story short, out of this public relations campaign came a commitment on the part of the CIA and the military to take this man out. And in fact, we did. We sent in planes, we sent in soldiers, we sent in jackals, we sent everything in to take him out, and did take him out. And as soon as he was removed from office, the new guy that took over after him basically reinstated everything to the big international corporations, including United Fruit. Ecuador, for many, many years, had been ruled by pro-U.S. dictators, often relatively brutal. Then it was decided that they were going to have a truly democratic election. Jaime Roldós ran for office. And his main goal, he said, as president, would be to make sure that Ecuador's resources were used to help the people. And he won, overwhelming, by more votes than anybody had ever won anything in Ecuador. And he began to implement these policies to make sure that the profits from oil went to help the people. Well, we didn't like that in the United States. I was sent down as one of several economic hitmen to change Roldós, to corrupt him, to bring him around, to let him know, you know, okay, you know, you can get very rich, you and your family, if you play our game, but if you continue to try to keep these policies you've promised, you're going to go. He wouldn't listen. He was assassinated. As soon as the plane crashed, the whole area was cordoned off. The only people allowed in were U.S. military from a nearby base and some of the Ecuadorian military. When an investigation was launched, two of the key witnesses died in car accidents before they had a chance to testify. A lot of very, very strange things that went on around the assassination of Jaime Roldós. I, like most people who really looked at this case, have absolutely no doubt that it was an assassination. And of course, in my position as an economic hitman, I was always expecting something to happen to Jaime, whether it be a coup or assassination, I wasn't sure, but that he would be taken down because he was not being corrupted. He would not allow himself to be corrupted the way we wanted to corrupt him. Omar Torrijos, president of Panama, was, you know, one of my favorite people. I really, really liked him. He was very charismatic. He was a guy who really wanted to help his country. And when I tried to bribe him or corrupt him, he said, look, John, he called me Juanito. He said, look, Juanito, I don't need the money. What I really need is for my country to be treated fairly. I need for the United States to repay the debts that you owe my people for all the destruction you've done here. I need to be in a position where I can help other Latin American countries win their independence and be free of this terrible presence from the north that you people are exploiting us so badly. I need to have the Panama Canal back in the hands of the Panamanian people. That's what I want. And so, leave me alone. Don't try to bribe me. It was 1981, and in May, Jaime Roldós was assassinated. And Omar was very aware of this. Torrijos got his family together and he said, I'm probably next, but it's okay because I've done what I came here to do. I've renegotiated the canal. The canal will now be in our hands. He just finished negotiating the treaty with Jimmy Carter. In June of that same year, just a couple of months later, he also went down in an airplane crash, which there's no question was executed by CIA-sponsored jackals. Tremendous amount of evidence that one of Torrijos' security guards handed him at the last moment as he was getting on the plane, a tape recorder, a small tape recorder, that contained a bomb. It is interesting to me how this system has continued
pretty much the same way for years and years and years, except the economic hitmen have got better and better and better. Then we come up with, very recently, what happened in Venezuela. In 1998, Hugo Chavez gets elected president, following a long line of presidents who had been very corrupt and basically destroyed the economy of the country. And Chavez was elected amidst all that. Chavez stood up to the United States, and he's done it primarily demanding that Venezuelan oil be used to help the Venezuelan people. Well, we didn't like that in the United States. So in 2002, the coup was staged, which there's no question in my mind, or most other people's minds, that the CIA was behind that coup. The way that that coup was fomented was very reflective of what Kermit Roosevelt had done in Iran, of paying people to go out into the streets to riot, to protest, to say this Chavez is very unpopular. You know, if you can get a few thousand people to do that, in television, you can make it look like it's the whole country, and things start to mushroom. Except in the case of Chavez, he was smart enough, and the people were so strongly behind him that they overcame it, which was a phenomenal moment in the history of Latin America. Iraq actually is a perfect example of the way the whole system works. So we economic hitmen are the first line of defense. We go in, we try to corrupt governments and get them to accept these huge loans, which we then use as leverage to basically own them. If we fail, as I failed in Panama with Omar Torrijos and in Ecuador with Jaime Roldós, men who refused to be corrupted, then the second line of defense is we send in the jackals. And the jackals either overthrow governments or they assassinate. And once that happens and a new government comes in, boy, it's going to toe the line because the new president knows what will happen if he doesn't. In the case of Iraq, both of those things failed. Economic hitmen were not able to get through to Saddam Hussein. We tried very hard. We tried to get him to accept a deal very similar to what the House of Saud had accepted in Saudi Arabia, but he wouldn't accept it. And so the jackals went in to take him out. They couldn't do it. His security was very good. After all, he had one time worked for the CIA. He'd been hired to assassinate a former president of Iraq and failed, but he knew the system. So in 91, we send in the troops and we take out the Iraqi military. So we assume at that point that Saddam Hussein is going to come around. We could have taken him out, of course, at that time, but we didn't want to. He's the kind of strong man we like. He controls his people. We thought he could control the Kurds and keep the Iranians in their border and keep pumping oil for us. And then once we took out his military, now he's going to come around. So the economic hitmen go back in the 90s without success. If they'd had success, he'd still be running the country. We'd be selling him all the fighter jets he wants and everything else he wants. But they couldn't. They didn't have success. The jackals couldn't take him out again. So we sent the military in once again, and this time we did the complete job and took him out, and in the process created for ourselves some very, very lucrative construction deals. We had to reconstruct a country that we'd essentially destroyed, which is a pretty good deal if you own construction companies, big ones. So, you know, Iraq shows the three stages. The economic hitmen failed there, the jackals failed there, and as a final measure, the military goes in. And in that way, we've really created an empire, but we've done it very, very subtly. It's clandestine. All the empires of the past were built on the military, and everybody knew they were building them. So the British knew they were building them, the French, the Germans, the Romans, the Greeks, and they were proud of it. And they always had some excuse, like spreading civilization, spreading some religion, something like that. But they knew they were doing it. We don't. The majority of the people in the United States have no idea that we're living off the benefits of a clandestine empire, that today there's more slavery in the world than ever before. And then you have to ask yourself, well, if it's an empire, then who's the emperor? Obviously, our presidents of the United States are not emperors. An emperor is someone who's not elected, doesn't serve a limited term, and doesn't report to anyone, essentially. So you can't classify our presidents that way. But we do have what I consider to be the equivalent of the emperor, and it's what I call the corporatocracy. The corporatocracy is this group of individuals,
who run our biggest corporations, and they really act as the emperor of this empire. They control our media, either through direct ownership or advertising. They control most of our politicians because they finance their campaigns either through their corporations or through personal contributions that come out of the corporations. They're not elected. They don't serve a limited term. They don't report to anybody. And at the very top of the corporatocracy, you really can't tell whether a person's working for a private corporation or the government because they're always moving back and forth. So, you know, you've got a guy who one moment is the president of a big construction company like Halliburton, and the next moment he's vice president of the United States, or the president who is in the oil business. And this is true whether you've got Democrats or Republicans in the office. You have to moving back and forth through the revolving door. And in a way, our government is invisible a lot of the time, and its policies are carried out by our corporations on one level or another. And then again, the policies of the government are basically forged by the corporatocracy and then presented to the government. They become government policy. So it's an incredibly cozy relationship. This isn't a conspiracy theory type of thing. These people don't have to get together and plot to do things. They all basically work under one primary assumption, and that is that they must maximize profits regardless of the social and environmental costs. This process of manipulation by the corporatocracy through the use of debt, bribery, and political overthrow is called globalization. Estamos de volta com o nosso programa especial de aniversário de 6 anos da TVT. Uma das maneiras de destruir um país é abrir mão de suas riquezas. O Brasil está prestes a fazer isso com o pré-sal. A ideia é desmontar a Petrobras, uma das maiores petroleiras do planeta. Sob ataque estão o futuro da educação e da saúde. E mais do que isso, a soberania nacional. Perdas provocadas pelo escândalo de corrupção. A superfaturada da refinaria ainda falando de Lava Jato. O esquema de pagamento de propina por dinheiro desviado da Petrobras. Não se assina contrato sem ler. Os eleitorais em 2010. Enquanto a mídia tradicional ataca a Petrobras dia e noite, desde o início da Operação Lava Jato, essa investigação levou a empresa de auditoria externa PricewaterhouseCoopers a não validar as contas da Petrobras. Nós, da TVT, acreditamos na Petrobras. E sabe por quê? Porque por trás desta campanha difamatória e cruel, há grupos estrangeiros associados a políticos brasileiros que querem vender barato nosso sonho de liberdade. Os exploradores não estão nem aí. Nós, sim. O que vai acontecer, caso a empresa seja desmontada, é que não teremos mais dinheiro para melhorar nossa educação nem a nossa saúde. Quem vai sair perdendo é quem mais precisa. Não é uma empresa que esteja quebrada, nem é um antro de corrupção. A Petrobras, ao contrário, é uma empresa eficiente. A empresa é uma empresa que está crescendo a produção. Agora, em junho, cresceu 8%, no segundo semestre, cresceu 8% em relação ao primeiro trimestre. De produção. A Petrobras está produzindo, cresceu de janeiro para cá de petróleo de 2 milhões de barris para 2 milhões e 200 mil barris, o que é 10% de crescimento em 6 meses, é um extraordinário crescimento nas empresas de petróleo. E ela tem todas as condições de, superando a crise financeira de curto prazo, deslanchar. Ao contrário do que a grande mídia diz, a Petrobras tem capital. Hoje, a empresa tem 25 bilhões de dólares em caixa e anunciou que pode pagar todas suas dívidas até o fim de 2017. Se faltar, a China já colocou à disposição da companhia uma linha de crédito para qualquer emergência. A grande mídia diz, ora, mas a empresa deve 500 bilhões de dólares. Isso não é dívida, é investimento, porque a Petrobras tem reservas. Vamos fazer uma conta?
O pré-sal tem de 180 a 270 bilhões de barris de petróleo de excelente qualidade no fundo do mar. Com o barril custando hoje cerca de 45 dólares, na pior das hipóteses, temos petróleo equivalente a 3 vezes o que eles chamam de dívida, tudo guardado no fundo do mar. As reservas são apenas o que já foi encontrado. No fundo do mar pode haver ainda mais. A Petrobras também tem tecnologia. Pode extrair com eficiência sem precisar de ajuda de ninguém. Mas sozinha demoraria muito tempo. Por isso, em 2010, o governo decidiu pelo regime de partilha. Funciona assim. Um parceiro se associa à empresa num campo de exploração. Investe, mas quem opera o campo somos nós. E 30% de tudo que for produzido fica aqui. Para operar um campo, é preciso de plataformas, sondas, navios. Tudo isso é conteúdo nacional, que gera empregos e mais riqueza. Fora o petróleo cru, como se diz, a empresa tem refinarias capazes de produzir matérias-primas mais valiosas. E há também gás natural do petróleo, que vira fertilizante. O que permitiria que, em pouco tempo, o Brasil, um dos maiores produtores de alimentos do planeta, deixasse de importar adubos para a agricultura. Outra vantagem? O Brasil tem mercado consumidor. Muito do que será produzido, de combustíveis a bens de consumo, pode ser consumido aqui mesmo. Em funcionamento, esta estrutura é capaz de, em pouco tempo, transformar o Brasil numa potência mundial. Buscar petróleo no fundo do mar foi um plano audacioso do engenheiro Guilherme Estrela e sua equipe. A diretoria era contra e ele bancou. Ele disse que era necessário arriscar. É o próprio Estrela quem fala sobre o que está em risco, a nossa soberania. A soberania nacional, ela representa o poder de qualquer país de decidir sobre o seu futuro, em seu próprio interesse, de construir a sua indústria, construir as suas fábricas, construir os seus meios de comunicação, né, independente de países e de conhecimentos estrangeiros. Então, a detenção da tecnologia e do conhecimento e de científico e tecnológico e do conhecimento de engenharia para projetos de engenharia, para produzir produtos que nos sirvam para efetivamente decidir o nosso destino, é fundamental. 63 anos se passaram. De lá para cá, a frase dita pelo então presidente Getúlio Vargas continua atual. O petróleo é nosso. Mas até quando? E para falar dos riscos que corremos ao abrir mão do pré-sal, nós convidamos o Gustavo Marçaioli, que é da Federação Única dos Petroleiros. Boa noite, Gustavo. Seja bem-vindo. Boa noite. Gustavo, explica para a gente de que forma que é possível convencer as pessoas de que a Petrobras é um patrimônio brasileiro. Eu acho que, de uma certa forma, uma boa parte da população, talvez não com tantos subsídios, mas já tem essa concepção. Uma pesquisa da Datafolha recentemente apresenta que a maioria, né, da população é contra a venda de patrimônio público e entre essas empresas está a Petrobras e o pré-sal. Então, existe esse senso, mas muitas vezes ele está pouco embasado, não tem muitos elementos, né, para conseguir embasar essa posição. Uma das coisas que a gente pode citar, por exemplo, como um exemplo no momento recente, então uma das subsidiárias que está sendo ameaçada de venda é a Liquigás. A Liquigás é a empresa que a maioria das donas de casa, da população conhece, né, quando vai comprar o seu gás de cozinha. Hoje, a Liquigás, junto com outras 4 empresas, ou seja, 5 empresas de todo o mercado nacional, dominam 90% de todas as vendas de gás doméstico. Então, hoje, essa ameaça de venda da Liquigás, né, os grandes interessados na compra são as outras empresas que já atuam no mercado. Isso vai ter uma concentração das empresas que prestam esse serviço. Então, consequentemente, se a Liquigás for vendida, a possibilidade imensa de que haja um aumento do valor do gás para consumo doméstico.
Então, isso é um exemplo que a gente pode dar para a população para entender como é importante o papel da Petrobras para regular o mercado. A Liquigás ela foi adquirida justamente para regular melhor o mercado, para o governo ter uma interferência dentro do mercado de gás doméstico. E a mesma lógica vale para a questão dos combustíveis. É, uma coisa que as pessoas precisam saber e não sabem, né, mistifica-se muito esse assunto do petróleo e da Petrobras, é que, por exemplo, durante a subida dos preços, né, do petróleo, quando chegou lá mais de 120 dólares um barril, esse valor não foi repassado. A gasolina ela continua estável durante todo esse tempo. E aí, muitas vezes, a pessoa não tem esse entendimento e acha que se é público deveria ser de graça, gasolina. Não, né? Mas a Petrobras ela tem como regular esse preço e não repassar essas oscilações do mercado de petróleo para toda a população num curto espaço de tempo. Então, isso faz com que a economia seja mais estável, seja mais previsível e todos ganham com isso. Porque essas são medidas que afetam diretamente a população, né? Porque é como convencer essas pessoas a saírem às ruas em defesa da Petrobras? Eu acho que essa, por exemplo, é uma excelente iniciativa, né? A TVT ela é uma das pouquíssimas emissoras que estão fazendo um debate mais qualificado sobre esse tema do petróleo, né? Então, hoje, acho que a população, até a gente tem alguns sites de campanha para divulgar. Um deles é o pressalnãoabromão.com.br e o pressalemjogo.com.br. Então, são também formas que tem de você entrar lá, você com dois, três cliques, você vai preencher um abaixo-assinado contra a venda do pré-sal e também tem como disparar e-mail para todos os senadores e deputados. Então, essa pressão da população é muito importante. E sair às ruas, eu acho que é um desafio imenso hoje que a gente tem, que hoje o grande elemento que a gente tem para jogar isso desde julho de 2013, né? As redes têm esse protagonismo na questão da mobilização social e é uma coisa realmente extremamente preocupante. Quando a gente não vê a mesma mobilização que se tem para outras pautas na defesa da Petrobras, que hoje a gente tem que pensar que ela é uma das últimas empresas do ramo industrial que tem controle estatal. Então, passado isso, a Petrobras, o destino dela, se tudo se der como esse pessoal está planejando, ela vai se tornar uma nova Vale do Rio Doce, que a gente tem aí o desastre da Samarco para comprovar como é ineficiente o setor privado nas questões estratégicas do país. A gente comentou também sobre os riscos à saúde e à educação. Você acha que as pessoas entendem esses riscos? Não, a maioria das pessoas não entendem e até é bastante curioso. Né? A gente tem conversado muito com as pessoas, né, ido para a rua, nas escolas, enfim. Muitas pessoas perguntam para a gente, mas o pré-sal vai demorar muito para a gente explorar, ou a gente não tem, existe uma que o pessoal chama de síndrome de vira-lata do brasileiro, a Petrobras não tem condição de explorar o pré-sal. E as pessoas não sabem que hoje o pré-sal já corresponde a 40% da produção de petróleo e gás no Brasil. Então hoje 40% do que vai no tanque de combustível de qualquer pessoa que abastece o carro já vem do pré-sal. E as pessoas não têm essa dimensão. Quanto mais do modelo de partilha que hoje destina uma parte dos lucros, né, da exploração para a saúde e educação. Isso não está explicado, isso não está claro para as pessoas. Eu tenho certeza que se as pessoas tivessem a dimensão do volume de dinheiro que vai ser destinado para a saúde e educação com o pré-sal, a mobilização, sem dúvida nenhuma, seria maior. Muito maior. Então... As reservas do pré-sal estão estimadas em 10 trilhões de dólares. Quantia suficiente para erradicar todas as mazelas do nosso país. Vamos agora assistir ao documentário produzido pela Associação de Engenheiros da Petrobras, contestando os principais argumentos daqueles que defendem a alteração do marco regulatório do pré-sal. A minha ideia é que realmente é algo urgente de ser votado. E esta questão da obrigatoriedade do pré-sal... A crise na Petrobras é estrutural e extremamente grave. A situação da empresa é extremamente grave e não é verdade
que é uma crise conjuntural como outras estão acontecendo no mundo, em função da queda do preço do petróleo. Mentira. A crise existe, mas não é definitiva, eterna e, portanto, estrutural. Desvalorização cambial abrupta, inflação, redução da demanda interna, corrupção e suas consequências ao endividamento e ao fluxo de caixa da estatal são aspectos conjunturais. Contribuíram para a crise, mas são passageiros. A queda dos preços do petróleo, o encerramento do ciclo de liquidez monetária pelo Banco Central dos Estados Unidos e a consequente valorização do dólar são aspectos conjunturais e internacionais que impactam toda a indústria do petróleo e não apenas a Petrobras. Os recursos fáceis de se produzir, baratos, acessíveis, com baixo dispêndio de trabalho e de capital, não estão mais disponíveis. O petróleo barato de se produzir não existe mais. Em média, cada novo barril descoberto é mais caro de se descobrir e produzir do que um barril extraído em um campo maduro e decadente. A primeira resposta da indústria do petróleo a essas restrições foi o endividamento e a prioridade às atividades de exploração e produção, E&P. São aspectos estruturais que valem para a Petrobras e para todas as companhias. Portanto, a afirmação de que a crise na Petrobras é estrutural e extremamente grave, além de falsa, é oportunista. A relação entre a dívida e a produção de petróleo da Petrobras é de 4 a 6 vezes maior em comparação com outras grandes petroleiras. A dívida da Petrobras em barris de óleo equivalente, em reais, é aproximadamente 6 vezes a média das outras grandes empresas petroleiras do mundo. Manipulação. A dívida existe para investir e transformar as reservas em produção. A dívida de hoje corresponde à produção de amanhã. As outras companhias às quais se refere o senador têm dívidas menores, porque suas reservas são também menores, além de decadentes. A Petrobras é responsável pela maior descoberta das últimas 3 décadas, o pré-sal. As multinacionais são empresas que desistiram do crescimento em seus países de origem e buscam países com reservas de petróleo, além de políticos corruptos, para se apropriarem das reservas através da criação de legislação petrolífera permissiva. Suas reservas não alcançam 10% das mundiais e a produção é decadente há mais de 10 anos. A Petrobras tem dívidas porque tem reservas significativas e, por isso, tem futuro. A afirmação de que a relação entre a dívida e a produção de petróleo da Petrobras é de 4 a 6 vezes maior em comparação com outras grandes petroleiras é manipulação para entregar nosso petróleo às multinacionais. Refinarias mal feitas e subsídios foram responsáveis por prejuízo de 160 bilhões de reais à Petrobras. Por efeito de refinarias mal feitas e congelamento, retenção dos preços dos derivados de petróleo, o prejuízo da Petrobras foi de 160 bilhões de reais. Diversionismo. Oportunismo e desvio de foco. Estamos tratando da lei da partilha na produção do pré-sal e do projeto de lei no qual o senador pretende tirar a Petrobras da operação única. A AEPET condena a prática de subsídios que imputam ao caixa da companhia o ônus de uma política pública de preços que, se adotada pelo governo federal, deve ser arcada pelo Tesouro. Estima-se prejuízo de 60 a 80 bilhões de reais com a importação de derivados mais caros em relação aos vendidos no mercado interno. A AEPET defende há anos que esses valores devem ser ressarcidos pela União ao caixa da Petrobras. Com relação às refinarias, a AEPET alertou em seus votos nas Assembleias Gerais Ordinárias e Extraordinárias da Petrobras
além de diversas cartas enviadas aos executivos sobre desvios e práticas lesivas à companhia. Apontamos, por exemplo, os contratos de amplo escopo e a concentração do poder no topo da hierarquia corporativa como aspectos deletérios na relação entre os fornecedores de bens e serviços e a Petrobras. Condenar os desvios, recuperar os recursos, punir os responsáveis, entender as causas históricas e sistêmicas para não cair no falso moralismo e em pérfidas soluções. A AEPET, assim como o Ministério Público Federal, entende que a Petrobras foi vítima. Sendo assim, como vítima, não pode ser condenada com seu alijamento da liderança do pré-sal e assim, novamente, vilipendiada. Foi loucura fazer acordo com Chaves com petróleo de outra natureza para a refinaria do Nordeste, RNEST. Primeiro, a loucura de fazer um acordo com Chaves, um petróleo de outra natureza. Diversionismo. As refinarias em locais que não cabiam, Ceará e Maranhão. A Comperge precisa de mais 4 ou 5 bilhões de dólares para completar. Para mim é um mistério como é que se pode fazer uma coisa tão errada. Além do mais, refinarias em lugar onde não cabiam, como é o caso do Ceará, como é o caso do Maranhão. Enfim, uma crueldade o que foi feito com a empresa. Diversionismo. O que o acordo com o Chaves sobre a refinaria, ocorrido antes da descoberta do pré-sal, tem a ver com o projeto que tira a Petrobras da operação única no pré-sal? A AEPET critica os critérios adotados para a alocação das refinarias, assim como a forma como foram conduzidos seus projetos. Entendemos que existem critérios econômicos e também aspectos políticos referentes ao desenvolvimento regional. O tema é complexo, não é razoável tratá-lo quando o que se debate é a revisão da lei da partilha do pré-sal. Os argumentos são diversionistas, uma manobra para desvio do foco. Trata-se de uma cortina de fumaça para entregar a condução dos projetos, a compra dos equipamentos, dos serviços e o petróleo do pré-sal às multinacionais. A sessão onerosa foi uma farsa, porque a União não deu nem um centavo para a Petrobras. O governo protagonizou também uma farsa com a Petrobras, foi a famosa capitalização. 75 bilhões de dólares. Na verdade, não deu nem um centavo para a Petrobras. O que ele deu foi a área de, potencialmente, com 5 bilhões de barris, mas registrou isso como para o aumento de capital da empresa. Não deu dinheiro. Não é um dinheiro que a empresa pôde trazer para o seu ativo e, a partir daí, financiar investimentos e tudo mais. Mentira, manipulação e diversionismo. A AEPET esclarece que, na sessão onerosa, a Petrobras paga determinado valor para ter direito à exploração de até 5 bilhões de barris de petróleo e gás natural. O projeto da sessão onerosa prevê a capitalização simultânea da Petrobras, o que corresponde a uma nova emissão de ações, que são vendidas com privilégio dos atuais acionistas, inclusive a União. Os recursos da capitalização servem para novos investimentos, inclusive o pagamento da cessão onerosa. A União trocou seu petróleo por maior participação societária na Petrobras capitalizada. O processo de capitalização foi o maior da história e trouxe mais de 70 bilhões de dólares para a Petrobras investir no desenvolvimento do pré-sal. A AEPET reitera que não se trata de uma farsa. É uma das alternativas legais que o governo dispõe para desenvolver os recursos do pré-sal. Redução da produção planejada para 2020. Aí está a atual diretoria, meio perdida, já fez um plano de revisão de metas, diminuiu para começo da década, da próxima década, em 37%, 1,4 bilhão de barris. Manipulação e diversionismo. Senador Serra, não tente desqualificar a liderança da Petrobras no pré-sal por conta da redução da produção planejada para 2020. Todas as petrolíferas do mundo estão revisando seus planos.
postergando ou cancelando investimentos, em virtude da queda dos preços do petróleo, da recessão mundial com a diminuição da demanda por combustíveis, além da elevação dos custos médios de exploração e produção. Não cabe, portanto, adotar esse critério para arbitrar quem tem ou não tem condições de operar no pré-sal. Além disso, acelerar a produção para 2020 com exportação de elevados excedentes não é muito inteligente. Não há garantia de que o preço do barril já estará recuperado. A afirmação de que a redução da produção planejada para 2020 desqualifica a Petrobras para operar no pré-sal, enquanto qualifica as multinacionais, é falsa, manipuladora e diversionista. O esquema do pré-sal fica virtualmente paralisado. A empresa não tem dinheiro para nada. Não há a mais remotíssima sombra, sopro de possibilidade do governo federal botar dinheiro na situação que o governo federal está. Né? E, portanto, o esquema do pré-sal fica virtualmente paralisado. Mentira! Qual o esquema, senador? A produção do pré-sal alcança mais de 1 milhão de barris de petróleo equivalente por dia, em tempo recorde, na vanguarda tecnológica, na fronteira exploratória mundial, em velocidade sem paralelo na história dos campos em águas profundas no Golfo do México ou no Mar do Norte. Se o referido esquema diz respeito à produção do pré-sal, a afirmação é falsa. A Petrobras não tem e não terá recursos para garantir a participação mínima de 30%, além da operação dos campos do pré-sal garantidas pela lei da partilha. Então, o pré-sal fica paralisado. Na lei da partilha, foi fixado que a Petrobras seria operadora única do pré-sal. Única. Ou seja, as outras, as associadas, não são operadores. E que poria pelo menos 30% do investimento. A Petrobras não tem esse dinheiro, não terá, não é uma conjuntura. Não terá dinheiro por muitos anos. Então, o pré-sal fica paralisado. Mentira! Afirmação profética, apocalíptica e falsa. A AEPET esclarece que a Petrobras descobriu o pré-sal com seus esforços, a partir do seu conhecimento da bacia sedimentar brasileira, assumindo riscos de centenas de milhões de dólares. A descoberta pioneira se deu no campo de Tupi, hoje altamente produtivo. No campo de Libra, devolvido pela operadora Shell à ANP e declarado não comercial, a Petrobras assumiu a operação e também alcançou o pré-sal. Em tempo recorde, chegamos a 1 milhão de barris por dia. A AEPET afirma, com serenidade e firmeza, que a Petrobras é capaz de liderar a produção do pré-sal e garantir nossa segurança energética, na medida do interesse e do desenvolvimento nacional. Meu primeiro objetivo, com a retirada da Petrobras como operadora única do pré-sal, é reativar a produção do pré-sal. Meu primeiro objetivo era reativar a produção do pré-sal, ou seja, não apenas no campo já licitado, mas que houvesse novos campos. Mentira! Reativar a produção do pré-sal, senador? A AEPET reitera que não cabe reativar a produção do pré-sal, que cresce continuamente. Os campos do pré-sal, nos 3 primeiros trimestres de 2015, tiveram uma produção média diária de 919 mil barris de petróleo e gás, o que representa 24% de todo o petróleo e gás produzido pela Petrobras. Títulos de 100 anos com taxa de 8,45% ao ano é uma loucura. Com 7% ao ano, duplicaria em 10 anos. Ali vocês têm mais dados sobre a situação financeira da empresa. A ADR da companhia caiu de 10 para 4 em setembro. Ela lançou títulos de 100 anos, em 1º de junho, com taxa de 8,45% por ano. Que é uma loucura uma taxa de 100 anos.
É uma loucura. Leve em conta que, se a taxa for de 7%, a dívida duplica a cada 10 anos. Manipulação e diversionismo. O que o senador aponta ser um desastre foi relatado como um sucesso por diversos meios que cobrem o setor financeiro. A captação foi de 2,5 bilhões de dólares, mas havia disponível 13 bilhões, o que desmente os catastrofistas e evidencia a capacidade de obtenção de crédito de longo prazo pela estatal. Meu objetivo é patriótico, produzir no pré-sal. Mas meu objetivo qual é? Eu disse patriótico. O quê? Produzir no pré-sal. Mentira se a pátria for o Brasil. Quem vai produzir? Como e a que velocidade? Para atender às necessidades de quem? Em benefício de quem? Qual país se desenvolveu a partir da exploração e exportação dos seus recursos naturais finitos por corporações estrangeiras? A EPET sustenta que devemos usar a riqueza do petróleo brasileiro para atendimento às nossas necessidades e alavancar o nosso desenvolvimento. Promover uma indústria forte e diversificada com o máximo usufruto social. Construir a infraestrutura para a produção das energias renováveis e preparar nossa sociedade para o futuro. Se a pátria for o Brasil, a afirmação é falsa. O projeto não mexe na partilha e no conteúdo nacional. Devem ter ouvido que a acusação, que vai terminar o mérito da partilha, etc. A gente vê. Eu acho inacreditável ver as pessoas afirmando isso. E é só pegar o projeto e ver que ele não altera método de partilha. Para mim, deliberadamente. Segundo, não mexe na questão do conteúdo nacional. Diversionismo. O melhor do projeto é o que ele não faz. A EPET alerta que as multinacionais do petróleo condenam a política do conteúdo nacional. A operação do pré-sal envolve a elaboração dos projetos, a condução dos empreendimentos, além da compra dos equipamentos e serviços. Ceder a operação às companhias que são contrárias à política do conteúdo local é enfraquecer essa política pública. É acentuar as contradições entre o interesse privado e o público, até que a própria política seja revista mediante a nova realidade da internacionalização da operação do pré-sal. Eu troco o ônus pelo bônus. A Petrobras tem a preferência de operar os campos do pré-sal. O projeto estabelece, eu queria que todos prestassem atenção, que a Petrobras mantém a sua preferência no pré-sal. Ou seja, ela fica livre do ônus e tem o bônus. Eu troco o ônus pelo bônus. Mentira e manipulação. 15. Estou apenas livrando a Petrobras de uma amarra. Eu posso abrir outros campos para leilão e a Petrobras não é obrigada a entrar. Eu estou apenas livrando a Petrobras de uma amarra. Mentira e manipulação. A EPET elucida que a operação tem caráter estratégico e por isso as multinacionais estão tão mobilizadas em alijar a Petrobras da operação única. Elas têm interesse em acelerar a realização dos leilões no pré-sal. Buscam a propriedade do petróleo para exportação, para recuperar suas reservas e produção decadentes. A operação única da Petrobras é um entrave para que alcancem tal objetivo. Se a lei do senador Serra passar no Congresso, as multinacionais direcionam seu lobby para o Ministério de Minas e Energia, ao Conselho Nacional de Política Energética, ANP, e à Presidência da República, para acelerar a realização dos leilões, visando obter elevados excedentes para exportação. A EPET, coerente com sua história na defesa da Petrobras e do petróleo para a maioria dos brasileiros, está envidando todos os seus esforços para que este projeto de lei não passe. O regime de concessão, a partir de 1997, foi muito bem sucedido. Capital estrangeiro, nós temos três
métodos hoje em andamento de produção. A concessão, que foi a partir de 97, que foi um método muito bem sucedido. Mentira e diversionismo. 17. A produção aumentou uma enormidade entre 1997 e 2002 e a partir daí desacelerou. Confluindo também com investimentos que já haviam sido feitos, a produção aumentou uma enormidade. Eu acho que duas ou três vezes no período de 97 e 2002. No período 97 e 2002. A partir daí desacelerou. Manipulação e diversionismo. A EPET esclarece que qualquer campo de petróleo, seja concedido, partilhado ou sob monopólio, para ser desenvolvido e entrar em produção, precisa entre 8 e 10 anos de trabalho e investimentos. Não se pode medir o sucesso do regime de concessão adotado em 1997 pela produção alcançada entre 1997 e 2002. As consequências da concessão, em termos de produção, poderiam ser avaliadas a partir de 2007. A aceleração da produção entre 1997 e 2002 se deve ao regime do monopólio que foi quebrado em 1997. É apenas capital estrangeiro, como tem nas concessões. Naquela seção vendida, que a Petrobras que entrou com um aporte de capital do governo, é uma área que é da Petrobras. A outra, que é da concessão, tem capital estrangeiro. Já tem capital estrangeiro. Já tem empresas. Não importa se muitas ou se poucas. E também não é argumento dizer eu não quero ter empresa estrangeira porque elas não entram. Pior que pode acontecer é não entrar. Né? Se fosse esse pudim cobiçoso, delicioso que se pinta, eles poderiam entrar, mas também pode não entrar. É apenas uma abertura para isso. Né? Não há nada especial nesse assunto. É capital estrangeiro, como teve na área de concessões e tem ainda. Diversionismo. Quanta candura para se referir ao capital estrangeiro. Sim, senador, é tão somente o capital internacional em busca da propriedade do petróleo brasileiro para exploração, para obter lucros máximos no curto prazo, para contratar serviços e bens de seus países de origem, como fazem no Iraque, na Nigéria, em Angola e em outros países. É apenas a isso a que a EPET se dedica para que não aconteça também no Brasil. Os recursos do pré-sal para a saúde e a educação podem apenas substituir os impostos atualmente destinados a essas áreas. O dinheiro que vai do petróleo para a saúde entra na vinculação constitucional. Ele apenas substitui aquilo que deriva de impostos ou outros tributos. Diversionismo. 20. Para a saúde e educação receberem mais recursos, é preciso produzir mais no pré-sal. Meu projeto abre essa possibilidade. Quando esses recursos são arrecadados, depende do volume de produção. Se eu não produzo, eu não arrecado. Então, ser contra abrir uma possibilidade de investimentos no pré-sal é ser contra a saúde e a educação. Manipulação e diversionismo. Poderíamos indagar, mas se os recursos do pré-sal podem apenas substituir os outros, por que produzir mais no pré-sal significaria mais recursos para a educação? A EPET considera que o Estado brasileiro é refém do sistema financeiro e prioriza o serviço da dívida em detrimento de suas responsabilidades constitucionais. Existe risco de a renda petroleira ser transformada em acumulação financeira por meio do sistema da dívida. A lei da partilha não evita esse risco, muito menos o projeto do senador ou a volta ao regime das concessões. A solução seria a auditoria soberana da dívida pública,
mecanismo previsto na Constituição, e tema de Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que identificou diversos indícios de ilegalidade e ilegitimidades, além de sinais de fraudes na formação e multiplicação do endividamento público brasileiro. O argumento de que a Petrobras produz mais barato é tolo. Agora, tem um argumento que é tolo e insignificante do ponto de vista de comparar, que diz, não, a Petrobras produz mais barato que as multis. Mentira. A Chevron foi protagonista de um dos maiores desastres ambientais no Brasil, quando explorava um poço de 1,2 mil metros de profundidade na bacia de Campos. Foi estimado vazamento de até 4 mil barris por dia. Houve suspeitas se a companhia americana buscava alcançar o pré-sal. Foi noticiado que a Chevron tinha sondas capazes de buscar petróleo a 7 km de profundidade, sendo que o poço em que houve o acidente era raso, de 1,2 km. As camadas de pré-sal situam-se entre 5 e 7 km. A Shell, quando operadora do campo de Libra, o devolveu à ANP, declarando que não era comercial. O mesmo campo onde, mais tarde, sob a operação da Petrobras, foi alcançada a camada do pré-sal. Os fatos evidenciam que a Petrobras explora e produz mais barato, mais seguro e melhor. Eu defendo reajuste automático dos derivados. Eu defendo um sistema de reajuste de preços automático, que a Petrobras não possa ser usada como instrumento de política econômica. Diversionismo. A EPET entende que a política dos preços dos combustíveis deve ser tratada em conjunto com as políticas energética e econômica. Trata-se de arbitrar a distribuição do excedente petroleiro entre os consumidores e outros agentes da economia. Em suma, entendemos que a política de preços não deve prejudicar o caixa da Petrobras, mas iniciativas podem ser tratadas no rol das políticas públicas do governo. O tema foge ao objeto do debate. O que o senador Serra não fala, mas a EPET destaca. O senador Serra não falou da importância geopolítica e estratégica para um país ter o controle sobre o destino de sua produção de petróleo. Ao introduzir um ente privado e estrangeiro na exploração de seu petróleo, o país está abrindo mão da possibilidade de usar a garantia de fornecimento de petróleo a curto e médio prazo como um argumento de comércio e convencimento internacional. Serra também não falou da tendência natural das empresas estatais terem maiores cuidados com o meio ambiente que as empresas privadas, por estas priorizarem tanto o lucro. O que aconteceu com a Chevron em Frade é revelador. Esta empresa economizou tanto nos investimentos que tornou o projeto inseguro, resultando no conhecido acidente. Pelo mesmo motivo, a Petrobras consegue retirar mais óleo de um campo que empresas privadas, que visam uma produção rápida para maximizar a rentabilidade, apesar de comprometer a retirada total de petróleo do campo. As empresas privadas tendem a realizar a chamada produção predatória. A EPET sustenta que o melhor, para a maioria dos brasileiros, é ter a Petrobras na liderança da exploração do pré-sal, na condição de operadora única.